Ora boas, estamos aqui para mais um vídeo, sejam todos muito bem-vindos, aqui Tiago S, estamos aqui em Fortnite. Pois, trago-vos aqui novo vídeo, novo desafio, jogar apenas com os poderes de Cora, dominação da água, por isso, estejam aí desse lado. Likezão aí no vídeo se gostarem e let's go! Eu acho que tinha para aqui no mapa, aqui para o fundo, acho eu. Acho que era aqui. Acho. Vamos tentar ir para ali para o fundo. Já começar aqui o desafio. Olha, está sendo muito apanhar ali a arma para não cruzar. Ok, já viu, já foi eu.
tá fácil. É isto. Ok, tinha um de sniper, ok. Alto, tem aqui. Vou apanhar apenas a sniper para ninguém ficar com ela também. Que é uma arma muito boa. Vou-vos mostrar agora como é que se fica o poder com ir para a água. Tu basicamente recupera a vida. Exatamente. Thank you.
sério. Calmao. Mas pronto, pessoal, foi este o vídeo. Foi este o desafio de jogar apenas com o elemento da Cora. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.